A Polícia do Rio cumpriu hoje 9 mandados de busca e apreensão contra uma rede de pedófilos. A informação é de embrulhar o estômago. A operação é realizada em outros estados. O Jackson Silva vai trazer as informações, mas hoje, ouvindo o delegado, doutor Adriano França, você vai ver qual era o perfil desses caras. Veja só. Um dos endereços foi esta casa em Nova Iguaçu, na Baixada Fluminense. No local, os policiais prenderam em flagrante Clóvis Pinto. Computadores e outros materiais foram apreendidos com imagens pornográficas de crianças e adolescentes. O material estava na residência dele. A Operação Lotus aconteceu em todo o país. A ação teve como objetivo cumprir 68 mandados de busca e apreensão em todo o Brasil. Somente no Rio de Janeiro, os agentes foram a 9 endereços. A operação é uma das maiores ações contra a pedofilia. Foram 12 meses de investigação até a polícia chegar aos acusados. Os agentes identificaram uma rede mundial de computadores com diversos grupos que trocavam fotos e vídeos de crianças e adolescentes com cenas pornográficas. A importância da operação é você desmantelar uma rede de 68 pedófilos. Isso a gente está conseguindo hoje e no decorrer dos outros meses. Dados do Instituto de Segurança Pública do Rio apontam 591 casos de estupro de crianças no primeiro trimestre de 2021. Para a polícia, esse número pode ser ainda maior por causa do silêncio das vítimas. A grande base dessa rede aí, o fetiche, era com crianças de tenra idade. Qualquer violência contra criança e adolescente, ela choca. Mas quando você se depara com cenas envolvendo bebês, 3 meses de idade, realmente é estarrecedor. Segundo o delegado, durante a pandemia, o crime de pedofilia aumentou. A primeira pessoa a identificar, tirando a família, são os próprios professores. Como não está tendo esse contato, né? A aula virtual diferente, né? Acontece no ambiente doméstico. Sem isso, o professor já é uma figura importante nesse contexto, né, de identificar o comportamento da criança, que avisa aos pais e às vezes se alerta. O delegado fez um alerta aos pais. Que a gente que tem filho, a gente não... A privacidade tem que ter um limite, né? Os pais têm a obrigação de fiscalizar. Até o momento, pelo menos 5 homens foram conduzidos à cidade da polícia. Rede que você não vai saber quem que é o criminoso. É uma rede que o criminoso pode almoçar com você no almoço de domingo. É uma rede que pode ser a pessoa que entrega teu filho e que você tem confiança. É uma rede muito difícil da gente identificar, a não ser um trabalho preciso, como foi feito pela equipe do doutor Adriano França aqui da DECAF, no Rio de Janeiro, e também por agentes em todo o Brasil. E é uma rede que sustenta e ganha muito dinheiro com essas pessoas, que você está vendo, tem muito material e detalhe. Eu não sei se colocaram aí, nessa operação, o doutor Adriano França falou que ficou tão chocado, porque o principal produto ali tinha até recém-nascido. Né? Eu não vou ficar aqui detalhando porque é terrível. E o que a gente pode fazer? Ficar atento, ter um olhar muito atento, pegar o celular, esquece, irmão, celular de filho não é privacidade. Se ele for menor de idade, não existe essa de privacidade. Não existe essa. Computador do meu filho não tem essa de privacidade. É entrar, mexer, olhar. Filho não tem que estar sozinho olhando para uma tela com fone no ouvido. Se você, tá vendo live, tá vendo TikTok. Você já viu o que tem nesses locais? Não tem como a gente filtrar. Então é preciso atenção, é preciso plantão, é preciso antena ligada, doutor Carlos Augusto. Isabelle, aonde eu chego em delegacia, não tenho braço para fazer tudo, infelizmente. Aonde eu chego em delegacia, o cerol é fino mesmo, é criança, adolescente, estupros, velho, entendeu? Não adianta. Combato tráfico e milícia também, mas isso aí para mim é minha prioridade. Deixa eu te falar uma coisa, você falou de telefone e computador. Se o pai ficar olhando na frente do filho, o filho vai apagar, então... Logicamente, né, o pessoal que está em casa, pelo amor de Deus, tem que fazer escondido. A gente sempre até fala isso, né, Isabelle? Tem que olhar escondido, porque senão, entendeu? Colocar telefone, computador em locais que a gente possa, de vez em quando, passar e ver, tá? Tem gente que deixa o filho muito à vontade. E outra coisa que você falou, esses malditos, infelizmente, ou malditas,
infelizmente, jantam às vezes com a gente. Então, olha só, hoje, Isabelle, vai ter uma ação muito maneira, que o governo do estado vai inaugurar 22 salas para ouvir, salas especiais para ouvir essas crianças e adolescentes. Sabe por quê, Isabelle? Porque são crimes que você não consegue investigar, porque às vezes é dentro de um banheiro, é o pai passando hipoglós na filha. Qual a testemunha que você vai ter dentro do banheiro? Nicâmia não bota dentro do banheiro. A mãe às vezes não sabe, está trabalhando. Às vezes o pai volta mais cedo, que nem o doutor Jairim voltava mais cedo para espancar a criança. Então, assim, o que eu quero dizer é que o profissional que escuta essas crianças tem que ter um local especial e tem que ser um profissional especial. Sabe por quê? Eles conseguem arrancar, no bom sentido daquela criança, o que houve dentro daquele banheiro com aquele hipoglós. Então, assim, essas salas... Você sabe o que minha esposa fez? Minha esposa teve uma ideia legal, Isabelle. Turista chega aqui, pensa que pode fazer tudo. Ela deu uma ideia de colocar na delegacia do turismo, de fazer uma campanha para o turista, quando entrar no aeroporto, saber que praticar crime ou atos libidinosos, quaisquer que seja, praticar com criança e adolescente aqui no Brasil é crime. Porque às vezes o cara não sabe. Pensa aqui que pode tudo, porque é a imagem que vende do nosso país. É. Aí olha para o Dudu, para a Manu, para a Dudinha, acha que pode fazer tudo. Entendeu, Isabelle? Inclusive, então, a gente teve a denúncia desse ano já de uma equipe de hotel em Copacabana, em que eles perceberam a ação de uma mãe que estava vendendo a filha de apenas 12 anos e eles denunciaram e a Decave foi lá e deu bote. O cara era americano, não sei se você lembra disso, e a esposa dele era médica, trabalhando na linha de frente da Covid. Ele veio para o Brasil para fazer turismo sexual infantil. É de lascar. Pelo amor de Deus, eu falo isso. Cuidado com a casa que o seu filho vai dormir, na casa de amiguinho. De amiguinha, cuidado que o pai, às vezes, do amiguinho, da amiguinha, faz. São eles que fazem, gente. É pessoa próxima, 90% dos casos são pessoas próximas. É só ficar atento, é um parente. É isso aí, Isabelle.